Conforme nossa programação, já vamos começar a palestra de hoje com o nosso professor convidado, o professor Ricardo. Eu imagino que vocês estejam me vendo e me ouvindo. Bom dia a todos, já vamos iniciar. Ó, ficou 40. Joia, pessoal, bom dia a todos. Vamos dar início à nossa reunião semanal, nosso encontro semanal. São exatamente 10 horas da manhã, hoje, dia 30 de junho, último dia do mês de junho. Sejam todos muito bem-vindos, bom dia a todos. Eu, como de praxe, sempre faço na apresentação inicial alguns comentários e algumas informações que são pertinentes das nossas atividades. Meu nome é Luciano, eu sou professor da Universidade Federal do Paraná, do curso de Medicina Veterinária. Trabalho na área, especialmente na área de controle microbiológico de produtos de origem animal, trabalhando especificamente com patógenos microbianos veiculados por alimentos. O laboratório no qual eu tenho a responsabilidade técnica é o Laboratório de Inspeção e Controle de Qualidade de Alimentos e Água, que no ano de 2020 está comemorando 20 anos. Então, vocês devem ter reparado que nos banners de divulgação das palestras existe lá Lacoma 20 anos, 2000, 2020. Então, esse é o nossa logomarca de alusão aos 20 anos do Lacoma. Algumas informações importantes. Já me perguntaram aqui a respeito dos certificados. Deixa eu só ler algumas. Tem vários bom dias aqui. Bom dia da Eliane, bom dia da Tamara, bom dia da Flávia, bom dia da Juliana Anzolin, que é minha orientada da iniciação científica. Se faltar, a bolsa é cortada. Camila Drummond, dando aqui também o seu bom dia. Naila Ventura. Everton, Good Vibes. Ana Paula. Letícia. Arielle, se eu não me engano, não sei, Arielle, orientada do Juliano, em Botucatu. Alisson, que também já é um habituê aqui das nossas lives. Lorena, que também, se faltar a palestra, tem a bolsa cortada, orientada do professor Ricardo, que é o nosso convidado de hoje. Então, é isso, pessoal. Bom, alguns recados. Já me perguntaram aqui em relação ao certificado, se essa palestra de hoje tem ou não. Sim, ela tem certificado. E o procedimento vai ser como nós fizemos nas outras vezes. Após a palestra, vai ter um link. Esse link são 5 perguntas para que nós possamos confeccionar o certificado de vocês. Mas nós mudamos um pequeno detalhe. O certificado, ele é gratuito. Ele é gratuito. Essa é a informação. O depósito dos R$ 5 que nós vinculamos na semana passada, nós acreditamos que ele não nos parece muito voluntário. Então, nós resolvemos fazer da seguinte maneira. Na semana passada, nós arrecadamos R$ 370. Todo esse recurso ainda não foi, mas ele será doado para instituições de caridade aqui do nosso município. Então, pessoal, a palestra de hoje, quem quiser fazer a sua doação no valor que for possível, R$ 1, R$ 50, R$ 10, e para contribuintes padrão ouro, R$ 10.000, por que não? Esses voluntários que fizerem a sua doação nem precisam comprovar que doaram, vai ser uma questão voluntária. O que vai ser importante para o certificado somente é preencher o link que nós vamos disponibilizar ao término da palestra. Ficou claro isso, pessoal? Eu acho que isso é super importante. Eu acho que a doação tem que ser voluntária. Semana passada, nós tivemos pessoas que doaram, que fizeram a doação de R$ 30 para um certificado, né? Então, a gente acha justo que seja dentro daquilo que a pessoa se sente à vontade, que ela pode contribuir, ok? Mas nós também vamos deixar aqui para vocês as informações da conta do nosso presidente do ProAlim, do grupo de estudos, que vai, então, fazer a arrecadação desse valor. Tudo bem, pessoal? Mais uma questão, não poderia deixar de falar. O Brasil é um país incrivelmente mutante,
Me parece que a cada dia, a cada hora, tudo pode acontecer, tudo pode mudar, tudo pode melhorar ou piorar, não sei. A gente realmente não consegue fazer previsão. Já dizem que é difícil fazer previsão do tempo no Brasil. A previsão com relação à educação, ela é, para mim, uma grande incógnita, né? Por que que eu resolvi falar isso? Porque nós somos da área de educação, estamos aqui. Sempre ansiosos pelas transformações e pelo processo de crescimento do ensino público gratuito e das pesquisas científicas, e a gente se depara com questões tão absurdas em relação à educação pública, em relação a como os professores universitários têm sido tratados, atualmente, que a gente realmente se pergunta. Onde que nós vamos parar com isso tudo, né? Onde que nós vamos parar tendo que ouvir, inclusive da sociedade, porque as pessoas, quando falam as suas mentiras, elas querem atingir a população, né? Então, as pessoas acreditam realmente que o professor da Universidade Federal, ele não faz muita coisa, que suas atividades são dispensáveis, que talvez nós pudéssemos mudar tudo isso para um sistema de EAD ou privatizar o ensino federal e coisa e tal. Então, o que eu quero dizer com isso, para não alongar muito, é que a gente está sempre preocupado e estamos sempre atentos ao processo de sucateamento da Universidade Pública Federal. E a gente gostaria muito que a sociedade entendesse e nos apoiasse. E que, se existe alguém que não faz nada na universidade, existe alguém que não faz nada em qualquer setor da nossa sociedade, em qualquer país de primeiro mundo, terceiro mundo. Então, nós não podemos nos espelhar por aqueles que são a exceção. A regra, pessoal, é de que o trabalho é árduo. O Lacoma está comemorando 21 anos, eu estou fazendo 21 anos de universidade, e a gente tem muito trabalho legal aqui que a gente fez, muita coisa importante, tá? Então, sem mais delongas, vamos agora à parte de apresentação. Eu acabei pulando um pouquinho o chat aqui. Eu vi quem apareceu aqui, nosso ilustre colega Nero, professor da Universidade Federal de Viçosa. Outros bom dias aqui, Natália, Mari, Poliana, Mariana, Lilian, Paulo. Ok, pessoal. Muito obrigado aí pela presença de todos. Então, fazendo a apresentação do nosso convidado de hoje, o Ricardo Seitz Amatoge, ele é graduado em medicina veterinária pela Universidade Estadual Paulista, campus de Botucatu. Ele tem residência, mestrado e doutorado na mesma instituição, tem um pós-doutorado pelo Instituto de Biociências da Unesp de Botucatu. Ele atualmente é professor adjunto 1 da Universidade Federal de Viçosa, no Departamento de Medicina Veterinária, ministrando disciplinas da área de inspeção de produtos de origem animal. É pesquisador nas áreas de microbiologia de produtos de origem animal, com ênfase em biologia molecular relacionada a patógenos bacterianos e segurança de alimentos. Ricardo, aqui em tela já. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Obrigado por você ter aceito o convite. Eu queria, antes de abrir a palavra, dizer o seguinte, que a palestra do Ricardo vai abrir também uma série de palestras que também estão incorporadas no nosso ciclo de lives, né, sobre patógenos microbianos de importância em produtos de origem alimentar, ou patógeno microbiano de importância em alimentos. Então, nós vamos hoje ter um tema de grande interesse, que é a importância da Escherichia coli patogênicas em cadeias de aves, bovinos e suínos. O Ricardo é um cara com uma grande experiência em técnicas moleculares, em diagnóstico molecular de ponta, uma pessoa que, além de ser um excelente profissional, também é um grande amigo e é um grande parceiro aí de projetos de pesquisa e de atividades correlatas. Obrigado, Ricardo. Que todos tenham uma ótima palestra na data de hoje.
Obrigado, Luciano, né, pelo convite, né, participar dessa live, né? Acho que é muito importante essa propagação de conhecimento, essa oportunidade que a gente tem, né, de passar um pouco do que a gente trabalha, do que a gente sabe para outras pessoas, né? E a gente vai falar um pouquinho na importância da E. coli, né, da Escherichia coli. Na cadeia produtiva, logicamente, assim, essa é uma bactéria que ela é muito relacionada, principalmente à cadeia produtiva de bovinos. Vocês vão ver que a gente vai dar uma ênfase maior na cadeia de bovinos, mas ela também tem importância, né, implicitamente nas outras cadeias, nas de aves e nas de suínos, tá? Então, para a gente iniciar, né, essa live, eu acho que a primeira coisa que é o mais importante é a gente trazer um pouquinho para todo mundo do que é esse micro-organismo. Então, como definição, né, a coli, ela participa da família de enterobacteriáceas, né? É uma enterobactéria, é um bastonete gram-negativo que fermenta a lactose, tem produção de gás. E aí, outras peculiaridades, né, como oxidase negativa, ela se movimenta, então tem flagelos, são anaeróbios facultativos, e o mais importante é que ela tem existências de múltiplos sorotipos, então a diversidade dela dentro da característica, dentro desse grupo, né, desse gênero Escherichia, é diverso. E vocês vão ver que esse sorotipo ele faz uma grande diferença quando você está analisando a relação desse tipo de organismo com relação a surtos alimentares, que é o que a gente vai dar ênfase hoje. Acho que a professora Maria Tereza Destro, na sua última palestra, deu bastante ênfase na questão de surto, né? E vocês vão ver que a E. coli, ela tem uma grande participação, né, com relação a essa questão de surto alimentar, tá? Bom, o que a gente tem hoje, né, com a Escherichia coli, a gente pode dividir ela em dois grandes grupos, né? Ou diria um grupo menor, que são as bactérias, as E. coli patogênicas, e a grande maioria, as E. coli comensais, que são nesse grupo como um todo, cerca de 90%. Aí você pode perguntar, ah, mas se só 10% são patogênicas, né? Elas causam, assim, grande impacto? Então, isso é o que a gente vai acabar mostrando hoje, né? Nessa live, com relação ao quanto esse gênero bacteriano, a Escherichia, ela impacta na produção e nas cadeias produtivas animais, tá? Então, só para a gente iniciar, né, se a gente tem uma Escherichia coli, ela com bactéria comensal, ela é muito utilizada também na questão das indústrias, dentre os micro-organismos indicadores para a gente fazer uma avaliação higiênico-sanitária nas questões ambientais, ou mesmo de carcaça ou de produto final, tá? E o outro lado dessa bactéria é o quê? Você tem a contaminação desse tipo bacteriano, né, em alguns produtos, alguns alimentos específicos, que podem acarretar problemas à população, gerar hospitalizações, gastos econômicos para o país, né? E, logicamente, perdas econômicas. Então, esse é o trajeto que a gente tem hoje da E. coli. Então, ao mesmo tempo que você tem um lado um pouco mais negativo relacionado a essa questão de gerar um surto, né, gerar um quadro infeccioso, que pode gerar acometimento de muitas pessoas, hospitalização e algumas pessoas vir a óbito, ao mesmo tempo, uma outra parte também é usada como indicadores higiênicos, né, na indústria, que são as bactérias comensais, tá? E nessas bactérias, logicamente, ela não tem o potencial patogênico, ela não causa nenhum tipo de doença. Então, a gente tem toda essa relação, tá? Bom, mas então, por que que esse gênero bacteriano ele é tão importante, né? Então, atrelado mais agora à questão das E. coli patogênicas, o que a gente tem, né, dentro dos animais, assim, em relação aos animais, logicamente, os animais também são afetados. Então, a gente tem alguns tipos de doenças que são que originam quadros infecciosos ou pode ser um quadro, uma toxi-infecção, né? Então, no caso de bovinos, a gente tem muito problema com a E. coli enterotoxigênica, que leva quadros de diarreia neonatal, né? E disenteria e diarreia, tá? No caso de suínos, a gente tem dois patótipos de E. coli,
que são as produtoras de Shiga toxina e as E. coli enterotoxigênicas, que podem levar uma diarreia neonatal, um diarreia pós-desmame, né? E a produtora de Shiga toxina especial em suínos causa uma doença chamada de edema de face. E em aves, a gente tem um grupo mais que a gente não caracteriza ela como diarreogênica, que é conhecido como E. coli aviária. Tá? E aí isso gera diversos problemas na questão da produção de aves, né? Aves de corte, que é o que? Aerossaculite, celulite, né? Problemas com gema, e síndrome da cabeça inchada. Tá? Então, em relação aos animais, especificamente, são normalmente esses tipos de doenças que são relacionadas com a E. coli, tá? Bom, quando a gente entra já na questão humana, tá? Isso daqui foi retirado de um dos artigos da Nature, tá? Que é uma revisão que fala sobre as E. coli patogênicas. E o que a gente tem é exatamente esse tipo de divisão. Então, a gente tem as colis extraintestinais, que são as conhecidas como ESPEC, né? Que normalmente são as colis causadoras de meningite neonatal e pode causar também sepse. E alguns específicos que estão relacionados à E. coli urogenital, né, que causa infecções no trato urinário. E isso é extremamente comum em seres humanos, né, no homem. Então, são bactérias hoje extremamente problemáticas para o tratamento, porque ele tem um alto grau de resistência, e isso dificulta um pouco o tratamento, né, na questão de uma infecção urinária, levando a quadros mais graves, tá? Além disso, a gente tem um grupo mais específico de E. coli, que são as diarreogênicas, que aí você tem uma grande diversidade, né, que a gente classifica dentro desse grupo diarreogênico como os patótipos existentes, que são, na verdade, diretamente relacionados à caracterização molecular dessas bactérias. Então, a gente tem a E. coli enteroinvasiva, né, enteroagregativa, a enterotoxigênica, a E. coli, né, a E. coli patogênica, no caso, é enteropatogênica, as produtoras de Shiga toxina, e dentre esse grupo, a gente colocou dois importantes, que são a EPEC e STEC, são as que hoje estão mais atualmente relacionadas com surtos alimentares, e principalmente a STEC, né, ou STEC, que é relacionado com a cadeia bovina, cadeia de produção bovina, que tem gerado grandes surtos no mundo todo e principalmente muito relatado na Europa e nos Estados Unidos. A EPEC ela é mais relacionada hoje com crianças, tá? Com contaminações com água e ou às vezes até alimentos, mas mais comumente água e outras condições que acabam se agravando em crianças, levando a um quadro de diarreia extremo, tá? Então, essa grande preocupação com a EPEC é mais relacionada com criança. E a STEC ela tem um padrão geral. E, logicamente, o grupo de risco, ele entra como um dos fatores principais, tá? Quando a gente fala grupo de risco, são pessoas imunocomprometidas, crianças, idosos, tá? Em alguns grupos, às vezes, até gestantes, e assim por diante. Bom, dentro a E. coli patogênica, então, dando uma ênfase maior, assim, nas que a gente chama de E. coli produtoras de Shiga toxina, né? A gente tem uma divisão dentro dela, que são as que possuem o gene, que é o EAE, e aí ele era antigamente classificado como ERREC, né? E esse ERREC, ele foi importante, a gente vai ver mais para frente, que é um dos primeiros surtos, um dos principais surtos foi relacionado com esse tipo, esse sorotipo específico, que é o O157H7, tá? Mas hoje, o que a gente tem como uma das mais patogênicas para o ser humano, que levou várias crianças a óbito, é o que? A STEC, são E. coli produtoras de Shiga toxina, que tem esse gene EAE. Esse gene, ele vai auxiliar, né, no processo de colonização da bactéria no intestino humano, tá? E depois gerar o quadro de doença. E além disso, a gente tem outras STEC, que são E. coli produtoras de toxina, que não tem esse gene EAE, mas elas têm o gene STX, que pode gerar um quadro infeccioso extremo também, que normalmente, tanto as que são positivas e a E negativa, elas causam o que a gente chama de síndrome urêmica hemolítica, tá? E colite hemorrágica. Normalmente, o quadro dessa doença, ela começa com uma diarreia,
passa a ser uma diarreia sanguinolenta devido ao processo de colite hemorrágica e, posteriormente, afeta os glomérulos lá no rim e aí causa um processo de falência renal, tá? Então, como sequelas pós pessoas que se recuperaram desse quadro, né, de STEC, você tem pessoas que acabam perdendo os rins, entram na fila do transplante, e algumas sequelas como artrites, problemas neurológicos que estão incluídas como sequelas da doença, tá? Dentro da STEC, então a gente tem um grupo muito importante, que são as 157H7, mas a gente tem um outro grupo que a gente chama de top six, que são outros sorotipos bacterianos que estão diretamente relacionados a surtos alimentares, como O26, O45, O103. Então, esse top six também são extremamente prevalentes, né, e causam diversas doenças ao redor do mundo. Bom, para a gente dar ênfase, né, da importância, então, isso daqui é um dado que é cedido pelo CDC, tá? Todo ano eles relatam, eles atualizam esse dado. E aí eles trazem as principais bactérias relacionadas a surto, a condições de causar infecções em humanos e diretamente relacionado a alimentos, né? E a gente tem entre o principal a Estec aqui, que ela é a terceira colocação. Então ela causa, né, um número de infecções alto, um número de hospitalizações, né? Logicamente gera algumas mortes. Então ele sempre está entre os top 8, que a gente pode dizer, de causadores de doença, tá? Em primeiro lugar, sempre aparece Campylobacter e Salmonella, mas a Estec sempre aparece nesse quadro, tá? Bom, em relação ao Brasil, a gente tem também uma alta porcentagem, então aqui são dados, né, da vigilância epidemiológica, né, do Ministério da Saúde. E a gente, a coli está classificado como uma das principais, em torno de 23,4%. Logicamente que esse valor, ele engloba tudo. Então, colis que às vezes são realmente patogênicas, grupos mais específicos, a gente pode ter muito EPEC, muito STEC, mas também, às vezes, a classificação somente da espécie. Então, chegou durante um surto alimentar e classificou como E. coli, Escherichia coli, e aí deu a entender que ela foi a causadora do surto. Então, por isso que a porcentagem dela é muito maior, tá? Mas aqui engloba diversos tipos. E depois a gente tem o quê? Salmonella, estáfilo e outros agentes bacterianos, tá? Então, dada a importância, a gente começa a entrar mais realmente na... Oi. Com relação ao slide anterior, você acha aí que os dados de E. coli, eles estão englobando um conjunto de E. coli patogênicas, ou houve aí o seguinte, isolou E. coli do alimento, colocou ela como causadora? Porque isso vai, de certa maneira, meio contrário aos dados epidemiológicos de todo mundo, você não acha? Sim, com certeza. Na verdade, desses 23%, a quantidade realmente de colis patogênicas são baixas. Na verdade, é uma notificação muito generalizada, eu acho. Então, você tem uma alta quantidade. Às vezes, a gente não tem laboratórios ao redor do Brasil que consiga chegar no gênero patogênico. Então, para em coli e subentende-se que é uma coli que pode ter causado doença, mas às vezes pode ser que não seja, não consegue definir. Até mesmo ali, ó, se você considerar ali que 6,5% é coliforme, né? Me parece meio esdrúxula essa informação. Coliforme, Isso. você está entendendo aí micro-organismos indicadores, né, de contaminação, né? Inclusive, Sim, incluindo sim. bactérias ambientais, não necessariamente de origem fecal, né? A gente vai ver que, assim, na verdade, o relatório, o que o Brasil hoje reporta de coli patogênica é extremamente baixo, praticamente nulo, tá? Até mesmo, assim, dados que são cedidos pelo Ministério da Agricultura, pelos laboratórios, eles mostram uma prevalência extremamente baixíssima.
Talvez não seja a realidade, mas talvez não seja a realidade porque ainda falta laboratórios para fazer essa análise, para a gente ter uma noção do quanto que isso hoje no Brasil é importante ou não. Tá? Bom, dando continuidade, então a gente entra nas principais cadeias produtivas, né, a de bovinos. Então, tem o valor per capita de consumo, né, de cada cadeia. Isso daqui eu tirei da Associação Brasileira de Proteína Animal e da BIEC, tá? E a gente vê que as cadeias produtivas, né, animais, bovinas, suínas, aves, são extremamente importantes com relação ao fator econômico, né, no Brasil, a questão de exportação. O bovino, ele é um dos produtos mais exportados, né? O frango, se não me engano, ele é o primeiro maior exportador, é o Brasil, tá? E o suíno, a gente está até numa colocação agradável, que é entre terceiro e quarto colocado como exportador hoje, tá? E qual que é a importância, então, das E. coli com relação a cada cadeia? Então, a gente vai definindo agora cada cadeia para vocês. Vou deixar por último a cadeia de bovinos, que eu acho que é a cadeia que tem mais relevância por causa da STEC, não deixando que as outras cadeias também não sejam importantes, tá? Mas a gente vai entender o porquê. Então, começando com a cadeia produtiva de aves, né? Esse é um chartzinho da Embrapa. Então, ele mostra, né, um resumo de como a gente tem. Então, a gente pode dividir hoje todas as cadeias na questão da produção na fazenda, né, na granja, no caso, todo o processo de transporte e abate e a comercialização. Então, a gente pode dividir em três partes essa cadeia. E, logicamente, a coli na cadeia produtiva de aves, ela entra principalmente na questão da granja, tá? Então, se a gente trazer a granja, o que que traz de importância a E. coli em questão de granja? Bom, o que a gente tem hoje como uma das E. coli mais importantes na questão da produção avícola é as E. coli aviárias. Além de elas causarem diversas doenças para as aves, né, no caso, você tem uma distribuição de muitos genes de virulência e genes de resistência. A gente tem que lembrar que a produção hoje das aves, você tem muita incorporação de antimicrobianos, ou como promotor de crescimento, né, ou como tratamento. Então, isso acaba gerando bactérias mais resistentes a diversos tipos de antibiótico, e também essa APEC, ela tem alguns fatores de virulência que acabam se propagando para outros tipos de E. coli, né? E isso, de alguma forma, acaba chegando no ser humano. Ah, mas como que a gente pode pensar que chega através do produto ou mesmo contaminação ambiental e aí, de alguma forma, acaba chegando no ser humano? Pensar que, quando a gente fala ambiente, né, a gente tem aí também a relação dos trabalhadores que estão presentes nessa granja, então eles acabam tendo contato com todo esse ambiente, com os animais, né? E aí adquirindo de alguma forma essa propagação de genes, né? E o que a gente vê que em diversos estudos que esses genes acabam chegando à população através do que a gente chama de E. coli extras intestinais. Existe uma grande relação hoje da questão da E. coli aviária com relação a, por exemplo, E. coli causadoras de infecções urinárias. E existem diversos estudos que tentam relacionar, às vezes, não somente a questão do padrão de resistência, mas a questão de virulência. Então, você tem um compartilhamento de genes que causam diarreia em humanos, mas que está presente na aves e, por algum motivo, isso não causa nenhum problema para elas. Mas, de alguma forma, isso se propaga e acaba chegando no ser humano, tá? Existe um trabalho muito interessante que relaciona exatamente a coli, né, que está envolvida no setor de aves, na cadeia produtiva de aves, e que, de alguma forma, tem relação com colis relacionados que foram isolados de pessoas no trato urinário. Então, aqui a gente tem um chartzinho que mostra seriam os tipos mais importantes de E. colis, tá? E no caso, colis aviárias e colis que estão relacionados com humanos e que ela tem uma relação igual. Então, por exemplo, cada cor ela constitui um local, né?
uma comunidade, um hospital, uma área comercial, né, de aves, a granja. E aí você pode perceber que você tem, por exemplo, o tipo 131, você tem coles que são isolados de aves, que também são isolados de hospitais e isolados da comunidade de uma forma geral. Então você vê que ele tem uma participação muito semelhante. E aí você começa a tentar fechar como que acontece essa forma de transmissão, né? Desses genes, no caso. Então, isso ainda é uma indagação, assim, tem muita dúvida de como que acontece isso, mas o que diversos estudos mostram é que existe uma grande semelhança entre coles que são identificadas na granja e coles que são identificadas em hospitais, tá? Com o mesmo padrão, às vezes até de resistência, e o mesmo padrão de virulência, ou seja, tem genes específicos que tem nessas E. coli's que são de granjas e que são de hospitais, tá? Então, isso é só um exemplo. Mas a gente está falando de E. coli aviária, mas e as outras coles de arreogênicos? Não, existem estudos também que mostram que tem presença em aves também de coles como produtoras de xiga toxina e coles enteropatogênicos. Mas essa prevalência ela é muito menor. Tá? O que a gente tem percebido é que existe uma predominância, logicamente, de coles aviárias e coli comensais. E uma menor parcela no caso de E. coli enteropatogênicas e E. coli produtoras de xiga toxina. Bom, da mesma forma, quando a gente entra na cadeia produtiva de suínos, a situação é muito semelhante à ave, só que em suínos você não tem uma coli suína, tá? Então você tem os diversos patótipos de arreogênicos envolvidos, só que eles podem causar doença, isso acontece muito normalmente com animais mais jovens, então no início da cadeia, com os leitões, e o que a gente tem hoje de maior problema é o padrão de resistência que é disseminado, que é muito utilizado hoje antibióticos ou antimicrobianos, né, na cadeia produtiva de suínos. E, logicamente, isso acaba se propagando, tá? Ah, mas no caso, a gente encontra E. coli patogênica? Encontramos, sim. Então, isso daqui é um estudo que eu acabei realizando lá no estado de São Paulo, ainda no meu pós-doc. Não, esse daqui é um estudo que foi uma orientada minha aqui, já em Viçosa, tá? E a gente tentou identificar as diarreogênicas, os principais patótipos. O que a gente encontrou é que teve presença de E. coli produtoras de xiga toxina e E. coli enteropatogênicas, tá? Então, é uma quantidade extremamente baixa, mas tem circulando nessa cadeia produtiva, tá? Então, e o mais comum entre os patótipos, né, o tipo específico que é mais comumente encontrado em suínos é as E. coli enteropatogênicas. Bom, e aí entrando na cadeia produtiva de suínos, tá? Aqui a gente começa a dar um pouco mais ênfase. E, logicamente, a gente divide da mesma forma. Então, você tem a questão da fazenda, né? A parte industrial, né? A manufatura. Então, vai ter todo o processo de abate e o processo de comercialização, tá? E aí, logicamente, o grupo mais importante ou o patótipo mais importante dessa E. coli é E. coli produtoras de xiga toxina, né? E aí a gente tem que lembrar da E. coli O157 e os top 6, tá? Mas por que que essa cola se tornou tão importante nos dias atuais, que leva muita preocupação à Europa, principalmente nos Estados Unidos? Bom, historicamente, existe um surto alimentar que aconteceu nos Estados Unidos. Esse foi um surto muito conhecido, que acometeu uma rede de fast food muito famosa lá nos Estados Unidos. Essa rede não tem no Brasil. E aí, esse surto que aconteceu na década de 90, meados de 92, 93, acometeu em torno de 623 pessoas, tá? Esse relato, eles relatam que é 623, mas já havia alguns relatórios que reportam até 700 pessoas acometidas, né? E foi causada por a E. coli O157H7, tá?
Isso foi o estopim, a última gota para que todo mundo começasse a se preocupar. Por quê? Porque além de acometer diversas pessoas, teve o acometimento de crianças e teve óbitos de crianças, tá? Então, crianças de 4 anos, 5 anos que vieram a óbito devido a esse gênero, né? A essa bactéria. E esse daí foi o último surto. Antes aconteceu diversos outros surtos que foram documentados desde a década de 80 e que acabou gerando muitas mortes, só que não foi tão evidenciado quanto o de 1993. E a partir desse momento, o governo americano falou assim: ah, será que a gente não tem um problema? A gente tem que tomar um cuidado maior agora, então, com relação a esse tipo bacteriano? Será que a gente não tem que tomar medidas de controle? E foi o que aconteceu. Então, conjuntamente com outros tipos de bactérias que acometiam à época, a E. coli acabou entrando como uma das principais. Tá? E o grande problema dela não é que ela simplesmente causa uma diarreia, não, ela causa uma diarreia sanguinolenta, e que pode gerar também uma falência renal, que é o fator mais preocupante, tá, da doença. Hoje, como que está a situação, né? Isso é um trabalho aqui de 2014 em relação ao mundo, é uma meta-análise. Então, a gente tem a divisão da importância de cada local, então a gente pode ver que assim, os lugares mais acometidos são Estados Unidos, a gente tem aqui Reino Unido, tá, Austrália, alguns países da África, mas em questão da América Latina, né, já é um padrão menor. O Brasil, ele tá em verde, né, como um dos pontos menos preocupante. E essa questão é, na verdade, será que a gente é verde aqui, é menos preocupante porque não tem ou porque a gente não notifica? Então, essa é a questão. Bom, só para vocês terem uma noção, isso aqui são todos os surtos causados por colis, tá? Tanto o Big Six quanto a coli O157, tá? Ricardo, E aí, oi. com relação a essa questão de subnotificação, qual que é a sua opinião em relação a esses dados brasileiros, assim, Não, eu acho que assim, o Brasil, ele tem. O que a gente sabe é que tem a coli produtora de xiga-toxina. Mas, de alguma forma, no produto final, ele chega em baixas quantidades. Pelo menos é o que a gente tem percebido. Logicamente, assim, só que a gente tem muito pouco trabalho. A gente tem muito trabalho de isolamento em fezes, por exemplo, mas a gente não tem trabalhos que ainda avaliem, toda a cadeia produtiva como um todo, tá? E a gente vai ver que tem pontos que podem influenciar essa cadeia ou não, que a gente vai falar mais para frente, como superchedding, já trazendo. Tá? Então, isso são pontos que são importantes. Mas o que a gente tem hoje, que a gente vê hoje é que o Brasil realmente ele tem condições de ter surtos, mas talvez é porque inicialmente agora não seja notificado, porque ainda não foi dada importância. A importância do Brasil com relação a esse tipo de bactéria aconteceu nos últimos anos, é muito recente. Enquanto nos Estados Unidos, isso já em 1993 já se tornou um grande problema. Então, dá para a gente dizer que existem os dois aspectos: o aspecto de fato de uma dificuldade da notificação, mas também de uma característica da produção brasileira que talvez faça com que o nosso rebanho, vamos dizer assim, que a nossa cadeia minimize o problema. Dá para dizer isso? Sim. Para a gente tirar essa dúvida, a gente tinha que colocar mais estudos em cima, né? Certo. Eu me lembro que eu assisti uma palestra de uma pessoa do CDC. Em 1998, ela deu uma palestra no Centro de Vigilância Epidemiológica do Estado de São Paulo. A palestra foi em São Paulo e ele estava mostrando o planejamento em consonância com o CVE, com o CDC, no intuito de trabalhar sobre a possibilidade de que o Brasil teria um grande surto de E. coli. Na época, falava muito da ERREC, coisa e tal, de 1957. E aquilo ali foi uma palestra extremamente importante, até bem alarmante. Mas, de fato, aquilo que ele trouxe em relação à possibilidade desses quadros no Brasil não se concretizou. Interessante. Mas, em contrapartida, nosso vizinho, principalmente meu vizinho aqui, porque eu estou a poucos quilômetros da Argentina, a questão da ERREC e das síndromes urêmicas hemolíticas é um país que tem um índice elevadíssimo, que é a Argentina, né? Sim.
É, e aí a gente vai ver, talvez seja o sistema de produção, né? É isso que tem gerado dúvidas, que a gente ainda não contém uma resposta firme sobre isso, né? Perfeito. Então, a gente vai estar falando algumas coisas aqui, mas eu acho que ainda falta um pouco também de fazer mais pesquisas nessas áreas para a gente tentar elucidar essa situação. Ah, assim, aí consegue concluir se realmente o Brasil ele é mais seguro por causa do sistema de produção, né? O que que acontece? Ok. Bom, acho que retornando, então a gente vê que dentro dos principais surtos notificados nos Estados Unidos, né, a gente tem diversos. Então isso daqui é um relatório, eu juntei todos desde 2006 até 2020. E o que a gente vê com relação a bovinos, a carne bovina, são diversos, tá? Então a gente tem vários surtos. Até você fala assim, ah, teve um período que não teve, mas será que teve um controle maior? Não. Isso daqui é muito imprevisível. Então, você tem anos que tem muito e anos que tem pouco, tá? E uma coisa que vocês estão percebendo, aqui nas flechas vermelhas estão destacados somente relacionados com a carne bovina. Mas a gente tem surtos de E. coli O157 e outros tipos, né? Os Big Six ou os Top Ten, né? Que são relacionados com outros produtos, como, por exemplo, espinafre, brotos, e a gente vai entender o porquê disso, tá? Bom, o professor Luciano, ele até entrou nesse detalhe, então, em 2018, foi dado um parecer com relação ao América Latina, de uma forma melhor, com relação à STEC, e o que a gente vê que no Brasil, a gente tem casos esporádicos, assim como no Chile, mas um país que tem uma alta quantidade de coli produtora Shiga toxina e muitos casos de síndrome urêmica hemolítica é a Argentina, tá? A Argentina, ele é um país endêmico hoje para E. coli e tem muito E. coli O157H7. Se eu não me engano, tem um grupo muito forte lá que somente estuda as E. coli produtoras de Shiga toxina, tá? Bom, mas no Brasil, como é a situação? A gente tem, será que tem mesmo? Não, realmente existe dados que mostram que o Brasil tem a coli O157H7, tá? E curiosamente, a gente, assim, todos os anos eu fico de olho dentro dos relatos e não tem muitos relatos em humanos. Tem somente um caso que foi publicado em 2017, mas esse caso, na verdade, ele aconteceu 8 anos antes, até 10 anos antes, em torno de 2008, né? E até conseguir se concluir que o caso, na verdade, teve relação com uma coli produtora de Shiga toxina, demorou muito tempo. Mas esse caso foi confirmado por uma O157, né? E que teve relação com diarreia e possível falência renal, tá? Então, um caso que foi reportado somente em 2017. Então, o que a gente pode dizer que realmente tem casos, talvez mais esporádico, mas tem. E, logicamente, a gente pode ter muitos casos reportados, tá? Até curiosamente, alguns anos atrás, a gente ficou sabendo de um caso em humanos aqui na região. Até um aluno veio perguntar e o caso era muito parecido com uma causa de O157 ou de uma coli produtora de Shiga toxina, porque o caso tinha toda a suspeita de estar relacionado com a pessoa, acabou tendo quadros iniciais de diarreia, e a aluna, quando veio falar que era a prima dela, falou que a prima já tinha perdido um rim, teve, e o outro estava já falhando, e só que no final das contas não concluiu diretamente o que que era, entrou num grupo maior de bactérias envolvidas que poderiam estar relacionadas, entrou com antibiótico terapia, né, para resolver o problema. E aí a gente não ficou sabendo o que que sucedeu, e se realmente foi uma coli produtora de Shiga toxina ou não, tá? E é importante saber se quando, por exemplo, o médico diagnostica, é causado por uma coli produtora de Shiga toxina, é extremamente importante. Por quê? Porque hoje, pessoas que são acometidas por esse tipo de Escherichia coli, eles não podem ser diretamente tratadas com antibióticos, tem que ter um tratamento diferenciado. Porque hoje já é sabidamente conhecido que a
pessoas que são tratadas com antibiótico, o que que o antibiótico faz? Antes de matar a bactéria, ele estimula essa bactéria a produção em altas quantidades dessa toxina, que é a xiratoxina, e é essa toxina que agrava o quadro e leva ao processo de falência renal. Então, é muito importante que hoje, nos Estados Unidos, por exemplo, os médicos, quando diagnosticam, eles têm que entrar com um tratamento de suporte para tentar minimizar esse tratamento para o humano, né, que é mais forte. Tá? Então, conhecendo, sabendo se foi causado por uma E. coli produtora de xiratoxina, pode ter um outro tratamento. Isso daqui a gente fez um levantamento, na verdade foi o professor Nero que fez, que está relacionado com todos os artigos ou todas as publicações relacionadas com o Brasil e com bovinos, que tem a ver com E. coli, principalmente E. coli patogênicas, né? E a gente pode perceber que é muito pouco o que a gente tem hoje no Brasil relacionado a essas publicações. A gente tem mais produções, papers com amostras de fezes, né? Mas em carcaça, produto final é muito baixo. Tá? E o que alavancou o Brasil a ter mais, levar a questão de coli como um fator importante? Então, foi a abertura, né, do mercado brasileiro para exportação para os Estados Unidos. Então, já em 2013, o Brasil já estava começando a criar normas internas, principalmente o Ministério da Agricultura, para o controle de esteque, porque eles já visavam a exportação para os Estados Unidos, e querendo ou não, o controle de esteque no Brasil era uma das exigências, né, para exportação nos Estados Unidos. Então, começou toda essa relação de controle, né, em 2013, foi instaurado como deveria ser coletado o material, o que deveria ser procurar, então, para identificar se era uma coli produtora de xiratoxina e quais sorotipos estavam envolvidos, se era o 157H7 ou, por exemplo, o Big Six. E, posteriormente, foi saindo outras normas internas relacionadas, dando continuidade a esse controle, né, em 2015, 2018, e como deveria ser feito essa coleta. Tá? Então, hoje, o Brasil ele tem normas que relacionam como deve ser feito o diagnóstico e como que deve ser coletada essa amostra na cadeia produtiva de bovinos. Tá? É mais relacionado a bovinos. A gente vê, em 2018, suínos incluído, mas suínos é mais importante a questão de salmonela. E E. coli, mais diretamente relacionado a bovinos. Tá? Então, foi isso que impulsionou e que deu importância maior para o Brasil começar a verificar, tá, essa questão da presença ou não de E. coli patogênicas. E, logicamente, o que foi dado mais importância foi as produtoras de xiratoxina. Bom, dentro da cadeia produtiva, a gente pode dividir em três partes importantes que estão relacionadas à questão da contaminação, né, das E. coli. Então, o primeiro ponto, que é a fazenda, o que a gente tem? Normalmente, é importante relacionar que a questão de água, ele é um fator extremamente importante. Por quê? Porque a água que é utilizada em fazendas, ela pode se contaminar com essas fezes desses animais. E lembrar, assim, que os bovinos, eles são... por que que a gente tem um envolvimento direto da cadeia produtiva bovina? Porque hoje os bovinos, eles são portadores, né, eles são reservatórios de E. coli, produtoras de xiratoxina, eles não desenvolvem a doença, igual em humanos, porque ele não tem um dos receptores em seu intestino, então você não tem, na verdade, uma colonização intensa. E aí o que acontece é que esses animais, eles eliminam esse tipo de bactéria nas fezes, né, e logicamente, como consequência, por algum motivo, na fazenda ou na indústria, você tem um processo de contaminação cruzado que chega no produto final, e aí... Quando a pessoa consome esse produto, quando é consumido, por exemplo, uma carne mal cozida ou mal passada, ele pode consumir uma alta quantidade desse tipo bacteriano e ter a doença em si. Tá? Então, hoje a gente tem muito problema, no caso, de hortaliças que estão relacionadas com a utilização de águas contaminadas com fezes bovina e, consequentemente, com colis produtoras de xiratoxina. Tá? Então, e esse daqui é um grande... mas existe estudos? Existe. Então, por exemplo, esse estudo que foi realizado por um grupo
Até tem alguns grupos, mas tem um grupo brasileiro aqui que identificou essa situação. E aí a gente percebe que, por exemplo, de 210 amostras de poços e água de mina, a gente percebe que tem a presença tanto de coles produtoras de Shiga toxina, como também todos os outros tipos. Então, a água, ele acaba transportando todos esses tipos bacterianos. E é muito fácil essa água, quando não tratada, ser utilizada, às vezes, em hortaliças, né? E essas hortaliças chegar ao mercado comum, consumidor, e durante o consumo, como a gente come alguns produtos crus, como, por exemplo, alface, você acaba se contaminando, você acaba adquirindo, né, essa bactéria. Tá? Então, aqui, né, no CDC, isso é muito comum, tanto é que é um dos maiores surtos com relação à coli, até não está marcado, mas foi aqui, ó, o espinafre, tá? E isso foi um espinafre orgânico que se espalhou por todo os Estados Unidos, e a grande causa foi porque eles utilizavam água contaminada com fezes bovina. Tá? Então, isso foi um grande problema. Quando a gente fala ainda na fazenda, a questão de raça, existe diferença em raça zebuína e taurina? Não, não tem nada que se comprove ainda, tá? O que a gente sabe que a raça taurina, por ser ter um pelo maior, ele pode ter uma contaminação externa com esse tipo de bactéria maior. Por quê? Porque o animal, ele está lá no pasto, ou ele está confinado, então você tem contato direto entre os animais e acaba tendo dispersão dessa bactéria, né? Para a pele. Bom, com relação a ser sistema impasse, sistema confinado, tem diferença? Bom, o que a gente tem percebido, que pelo menos por alguns trabalhos que a gente realizou, então esse foi realmente agora um trabalho que eu fiz lá em São Paulo, e inicialmente a gente não viu uma diferença. A gente encontrou a presença de E. coli produtora de Shiga toxina e enteropatogênica, e a gente só viu diferença entre a enteropatogênica, mas entre as produtoras de Shiga toxina, não, tá? Existe muito trabalho de gado confinado em relação de E. coli produtoras de Shiga toxina, mas com relação à comparação entre os dois sistemas é muito pouco. Existe um trabalho mais recente que a gente está desenvolvendo, né? É o grupo coordenador, é um projeto está sendo coordenado pelo professor Luiz Augusto Nero, mas tem o envolvimento até do professor Luciano, e foi uma aluna do Nero, que a gente conseguiu fazer uma avaliação melhor, porque aí teve várias regiões envolvidas, e o que a gente viu ainda é que não teve muita diferença, por exemplo, no Mato Grosso, mas em São Paulo já teve uma diferença significativa entre ser bovinos a pasto e confinado com relação à presença de STX, tá? Outro fator que é importante, que acontece na fazenda, é o que a gente chama da presença dos animais super shedding. Isso pode acontecer nos outros animais, mas é mais comum em bovinos. O que seriam os animais super shedding? Seriam animais, tá, que durante um período, isso não é toda a vida dele, não. É em torno de um mês, algumas semanas, ele acaba tendo uma disfunção e ele elimina altas quantidades de E. coli produtoras de Shiga toxina. Então, nesse caso, os animais que eliminam, eles chegam a eliminar de 10 a terceira, 10 a quarta, que seria 10 a quarta, que daria em torno de 10 mil bactérias por grama de fezes, tá? E alguns relatos chegam a caracterizar que alguns animais super shedding chegam a eliminar cerca de 1 milhão de E. coli produtoras de Shiga toxina por grama de fezes. E, logicamente, essa alta quantidade, ela acaba contaminando o couro do animal, a pele, né? E acaba contaminando o ambiente em que esse animal vive. E é, logicamente, muito mais problemático em animais confinados, porque a densidade populacional, né, a presença em uma determinada área de vários animais é maior em animais confinados. Tá? Então você tem uma dispersão, uma contaminação cruzada muito maior, né? E aí a causa de como esse animal se torna super shedding ainda não é muito conhecida, mas existe hipóteses de desde a formação de biofilme intestinal dentro do intestino, né, como aspectos fisiológicos e aspectos de alimentação que levam esse animal a se tornar super shedding, tá?
Aqui no Brasil, a gente não tem muito relato de animais super shed, até mesmo porque a gente não tem muito estudo, mas nos Estados Unidos e acho que na Argentina tem alguns trabalhos que relacionam isso. Bom, entrando na questão da indústria, né, a gente tem dois pontos importantes, que é a parte de descanso e a parte de esfola, né, o descanso, porque ainda você tem uma densidade populacional em uma área restrita, e isso acaba dispersando a contaminação e o processo de esfola, porque no descanso você tem a contaminação da pele, da área externa, né? E durante o processo de esfola, quando não feito corretamente, você pode contaminar a carcaça. E aí você tem um processo de contaminação cruzada. Tá? Existe um trabalho do Guilherme Sampaio, que é lá de São Paulo, que ele analisou o quanto que o tempo de jejum pode interferir, né, nessa questão de contaminação. E o que percebe é que quanto mais passa o tempo de jejum, mais o couro fica contaminado. Tá? Então a gente pode perceber aqui no GNS TX1 e 2 que ao longo do tempo você tem o aumento, né, dessa bactéria no couro do animal. No couro, aqui inicialmente nas fezes, mas a gente já vai ver no couro também, tá? Então, aqui já relacionado ao tempo de jejum, tá? Na pele do animal, e a gente percebe aqui, deslocou um pouquinho, mas que entre 6 e 12 horas a gente teve um aumento de 4,3%, e entre 6 a 24 horas você teve um aumento de até 7,8, né, vezes em relação à questão de contaminação por ESTEC. Tá? E isso é um fator extremamente agravante. Bom, na indústria, outro ponto importante que auxilia a redução dessa contaminação é a utilização das boas práticas de fabricação. Então, uma coisa que acaba deixando a gente meio, né, pensativo é o seguinte: a gente tem bovinos extremamente contaminados no início da cadeia. Chega na indústria, eles ainda têm uma alta quantidade de coles produtoras de xigatoxina nas fezes, mas durante o processo de abate, isso é minimizado. Então, o que a gente consegue perceber é que no final da cadeia, principalmente no produto final, a quantidade de bactéria, né, de E. coli produtora de xigatoxina presente é baixíssima, tá? E, logicamente, um dos fatores que auxilia nessa redução é a realização das boas práticas de fabricação e, logicamente, a implantação do sistema de APPCC. Então, isso auxilia muito. Pode ser que, numa situação de animais super shedding, esse controle seja mais difícil. Mas, mesmo assim, ele acaba minimizando. Talvez ele minimize, mas não evita que altas quantidades de bactéria cheguem no produto final, no caso super shed, tá? Isso tem que ficar claro. Então, isso daqui é a quantidade de trabalho, e a gente percebe que durante o processo de abate, a gente acaba tendo uma redução. Por exemplo, no Mato Grosso, você tem uma quantidade após sangria, você teve um aumento, né? Pode ser que aqui não, inicialmente não tenha detectado, mas a quantidade é baixa. Em São Paulo, a gente tinha uma alta quantidade no início da cadeia e isso reduziu, tá? Após a lavagem. No produto final, reduz ainda mais, porque ainda você tem o processo de desossa com a questão de você vai ter o processo, né, de descanso da carcaça em baixas temperaturas, então isso vai reduzir um pouco a quantidade de bactérias e posteriormente esse produto vai ser embalado a vácuo, que vai diminuir mais ainda, tá? Bom, o último ponto da cadeia, no caso de bovinos, né, é a questão do consumidor. Logicamente, o consumidor, ele acaba participando, porque, querendo ou não, se ele não ter os hábitos higiênicos adequados, ele acaba propagando esse tipo bacteriano também. E, logicamente, a melhor forma de evitar é consumir, né, a carne bovina bem cozida ou bem passada, tá? Então, isso acaba minimizando a presença e você consumir. Logicamente que os hábitos higiênicos, né, o asseio pessoal é muito importante. Bom, e quase finalizando, né, então, quais são os desafios futuros que a gente teria, né? Então, estudos nacionais de animais super shed, que a gente não tem isso no Brasil, então a gente não sabe se realmente a gente tem bovinos que podem se tornar ou são super shed, tá?
Talvez a gente está esperando até uma atualização da legislação do Ministério da Agricultura quanto à relação de abate humanitário e período de descanso dos animais, tá? Mas o que a gente percebe é que quanto mais tempo o animal fica no recinto de descanso, a propagação de contaminação é muito maior, não somente para a coli, mas para diversos outros tipos de micro-organismo. A implementação das ferramentas de qualidade é muito importante. Então, as empresas, para tentar minimizar, têm que ter as boas práticas de fabricação e APPCC muito bem implantadas, e a educação da população, né? Ter conhecimento, a população ter conhecimento sobre esse assunto, e, logicamente, questão de asseio pessoal e como tratar a comida de forma adequada, consumir bem passado e não consumir cru ou mal passado, tá? E existem diversos estudos hoje que tentam fazer o controle, tanto em questão de fazenda como indústrias, para controlar, ou pela utilização de melhores sanitizantes. Então, só para vocês terem um exemplo, existem alguns estudos que tentam associar, por exemplo, a irradiação, né? Raios gama, por exemplo, com relação a alguns ácidos orgânicos para o tratamento de carcaças, mas o que a gente tem visto que isso não é muito funcional, tá? Existe ainda uma barreira para fazer com que isso ainda seja algo muito utilizado. Existem alguns estudos que utilizam tratamentos com fago. Fagos são vírus que atacam bactérias específicas, então usar alguns bacteriófagos para tentar minimizar a população de coli produtoras de gigatoxina seria um exemplo. Tá? E aí existem alguns estudos relacionados a alguns produtos. Por exemplo, existe um teste que foi feito que você utiliza produtos naturais para tentar minimizar o crescimento ou às vezes tratar alguma pessoa. Mas o que que acontece? O grande problema do tratamento é você conseguir tratar, então minimizar a população microbiana, mas também não fazer com que, durante o processo de tratamento, essas E. coli produtoras de gigatoxinas produzam mais o gene STX e que acabe agravando a doença, tá? Existe até um estudo do professor lá nos Estados Unidos que ele tenta usar a quitina do camarão, aquela casca, né? Aquela casca que ele utiliza, que isso tem uma ação bacteriostática. E também tem alguns momentos a eliminação da bactéria. E o que ele tem provado é que você pode utilizar, ele não causa, não faz com que as E. coli produtoras de toxina produzam mais os genes STX, só que ainda não chegou um ponto que isso pode ser usado em animais. Então, está em estudos iniciais, mas são estudos que estão se iniciando para o tratamento ou para o controle, né, desse tipo de E. coli. Bom, acho que era mais ou menos isso que eu ia falar para vocês. Não sei, o Luciano está entrando. Joia. O Ricardo, só para te dar um feedback, a gente teve. Estamos com 110 pessoas. O pico foi 111 simultaneamente, mas entre entradas e saídas aí deve ter sido um grupo bem expressivo, né? Eu queria propor, a gente tem um tempo, agora são 11 horas, a gente podia propor um rápido debate. Não tivemos aqui perguntas por enquanto pelo chat. E só avisando ao pessoal, né? Eu fui colocando um monte, vários artigos que o Ricardo foi apresentando. A gente tinha os links que ele mesmo nos encaminhou, gentilmente nos encaminhou. A gente foi deixando alguns deles disponíveis, né? Para quem tiver interesse, nesse material que diz respeito ao tema, né? E quer dizer, o chat ele fica online quando a pessoa for, fica junto com o vídeo quando a pessoa for acessar. Né? Ele pode clicar naquele momento lá no link e ter acesso ao material. Um outro detalhe que eu fiquei de falar e não falei ainda, bom, o link para o certificado, pessoal, para o formulário já está disponível, tá? Que mais? Então, aqui, quem não conseguiu ver na descrição do vídeo, dá uma atualizada na página, que automaticamente você consegue ver ali. Tem os dados bancários também, para quem quiser fazer a contribuição, como se diz?
a contribuição voluntária, né, para a gente fazer a doação desse recurso para as instituições de caridade. E a Marta está perguntando aqui como conseguir o material. Eu estou na dúvida, Marta, se é em relação a você conseguir esses artigos científicos, né? Os links e os títulos deles estão aqui no chat. Se for alguma coisa diferente, você pode até encaminhar um e-mail diretamente para o lacomaufr@gmail.com, que a gente também pode auxiliar. Vou até colocar aqui no chat, lacomaufr@gmail.com. E também vou convidar nosso habituê. Nero está aí na palestra. Nero, deixa eu ver se seu áudio está ok. Está ouvindo? Consegue. Bom dia, bom dia, bom dia, né? Beleza. Bom dia, bom dia. Final da manhã. Bom dia, bom dia. E aí, Ricardo, parabéns pela palestra. Maravilha. Nero, obrigado pela tua participação aí, tá, cara? Olha, eu vou colocar uma pergunta em tela, Ricardo, que opa, não é bem isso. A Marta fez aqui, ó, sobre radiação. Se você É, quiser, eu faço a pergunta e você pode. Uma pergunta: o uso de raios gama é utilizado nos produtos finais? Olha, atualmente não se utiliza. Na verdade, isso daí foi um teste experimental para ver se esse tipo, né, de na intenção de reter a contaminação ou conter, tá? Logicamente, assim, que só os raios e não deu muito certo. Tanto é que ele tenta utilizar ácidos orgânicos conjuntamente, mas isso foi puramente em teste. Nada, assim, não teve uma resposta concreta sobre se poderia utilizar ou não. Tá? Na verdade, sim, o resultado dele não foi muito promissor. Ele acabou testando e viu que não fazia muita diferença a utilização desse tipo de tratamento ou não ter feito tratamento. Não sei se eu Tá. respondi a pergunta. Ela está aqui com. Eu trabalho com radiações e radiação de alimentos e E. coli, então eu vou até deixar para ela aqui, olha, o teu e-mail, Ricardo, pode ser? Tá bom. Como que é mesmo? Esqueci de cabeça da UFV. Deixa eu colocar no chat aqui para você. Você mesmo coloca, faz o favor. Tá. Marta, você falou que perdeu os dados para doação e aquisição de certificado. Eu perdi. Está tudo ali na descrição do vídeo. Se você não estiver conseguindo ver, dá uma atualizada na descrição do seu vídeo para que a gente consiga. Para que você consiga ver as informações atualizadas ali. O certificado é gratuito e a doação é voluntária. Tem os dados da conta do Paulo, que é o presidente do grupo de estudo. Ele faz a arrecadação, presta contas e a gente faz a doação. Tá? Bom, tem uma pergunta aqui, eu acho que eu vou aproveitar a pergunta do chat, e depois a gente faz um debate sobre isso também, que é a pergunta da Elaine. Há estudos sobre contaminação ocupacional em funcionários de abatedouros? Olha, que a gente vê que tem muito pouco, na verdade, né? Assim, que relaciona. Agora que a gente até está realizando estudo, na verdade, a coordenação do professor Nero, mas não diretamente relacionado com a presença de patógenos, mas diretamente relacionado com a questão de resistência antimicrobiana, né? Se o Nero quiser falar mais aí a respeito também. Então, bom dia, pessoal. Até completando o que o Ricardo comentou, esse projeto que a gente está desenvolvendo com o pessoal do Lacoma aí também está dentro de uma abordagem One Health. Então, a gente obteve já os isolados funcionários de abatedouros e funcionários que lidam diretamente com os animais. E a gente, o foco, um dos focos é verificar a resistência. Então, se esses elementos genéticos de resistência, eles são transferidos entre esses elementos envolvidos na cadeia. Mas a gente também pesquisou patógenos, E. coli patogênica. Esses dados ainda estão em processamento. Eu até devo conseguir localizar aqui para até dar uma resposta um pouco mais categórica. Mas, se não me engano, a gente conseguiu isolar. A gente teve isolados de E. coli dos funcionários, só que a gente não, eu não tenho certeza do perfil patogênico dessas cepas ainda. Mas a gente está tentando, pelo menos, ter alguma resposta sobre isso, nessa pesquisa que a gente está desenvolvendo agora. Deixa eu ver aqui mais uma pergunta do chat. Eu já li a pergunta do chat, mas eu vou fazer uma colocação aqui, que eu acho que uma questão que é
muito confusa para as pessoas, me parece até que é para a Anvisa também, né? Quando a gente coloca o coliforme como causador de surto, quando a gente coloca essa loucura toda. Então, assim, acho que a pergunta ela pode ser... Não vou fazer uma pergunta retórica, não vou perguntar e responder, mas, assim, eu queria que você fizesse um comentário que ajuda as pessoas a entender uma questão que acho que é super importante. Quando estou no laboratório, faço dentro de uma indústria, e eu faço a quantificação de Escherichia coli no ambiente de processamento, através do uso de uma técnica convencional, da ISO, Petrifilm, a OAC, quer dizer, enfim, qualquer técnica de contagem. Quem que é essa E. coli que eu estou encontrando dentro do ambiente de processamento do alimento, Ricardo? Não, normalmente esses tipos de E. coli, né, a gente considera como E. coli comensais. Então, são E. coli que elas não são patogênicas e que fazem parte da microbiota, né, de qualquer mamífero. Então, diversos animais, por exemplo, não só bovinos, suínos, aves, mas assim, os seres humanos, eles têm comumente a presença desse tipo bacteriano no intestino, tá? Que é esse grupo maior de 90%. Então, por isso mesmo, a gente acaba utilizando ele como um tipo de indicador de contaminação, tá? Sanitário. Então, se dá algum problema isso na indústria, porque às vezes pode estar faltando um pouquinho de asseio pessoal ou algo relacionado, tá? O que a gente tem que entender é que existe uma pequena parcela que pode ser patogênico. Mas aí, se é patogênico, se a pessoa tem em altas quantidades, normalmente ela tem um agravamento, ela tem o desenvolvimento de algum tipo de doença, tá? Logicamente, sim, a grande maioria. Lembrar que a gente tem portadores assintomáticos também, tá? Não sei se eu fui claro na minha resposta. Não, acho que a ideia é exatamente enfatizar o que é, aparentemente, o que é óbvio, e se torna, às vezes, uma confusão muito grande, né, das pessoas em relação a essa questão. Deixa eu fazer uma pergunta aqui do público. Ah, tem pessoas que falaram que não estão conseguindo ver o link. Atualiza a página, né, que aí atualizando a descrição muda, tá? Tem uma pergunta aqui da Isabela Freire, que em relação ao uso de ozônio. A utilização de ozônio nos produtos carnes pode ser uma opção para eliminação de E. coli enterohemorrágico ou qualquer E. coli aí nesse caso? Isabela, né? Eu não até agora, assim, eu também não pesquisei a fundo, né, se existe algum tratamento. Eu já vi a utilização de ozônio como tratamento em outros tipos de bactérias. Mas especificamente para coli, a gente não tem ainda muito estudo, até mesmo porque, assim, o grande problema de usar esses tipos diferentes de tratamento é não modificar a questão de qualidade, a parte sensorial do produto, que afete que o consumidor compre, tá? Mas, especificamente, se diminui ou não, eu não cheguei a dar uma olhada com relação à parte de E. coli. Pode ser que tenha, sim, tá? Mas isso eu tenho que fazer uma vasculhar, não consigo te responder no momento. Ok. Dependendo da matriz alimentar, o ozônio tem uma função, tem uma... Uma dificuldade. Ele é mais eficiente ou menos eficiente, dependendo da matriz. Mas, assim, o que eu percebo, pelo menos, é uma sensação que o Ministério da Agricultura, ele tende a ter bastante cuidado em relação a autorizar e até mesmo... estimular o uso dessas metodologias alternativas, porque, via de regra, a maioria desses contaminantes que a gente fala, que a gente estuda, que são relacionados a infecções alimentares, com boas práticas higiênicas, você tem um controle relativamente eficaz, você consegue controlar bem. Tem um sistema de monitoramento eficiente, boas práticas adotadas de maneira eficiente na indústria. Então, a gente tem que, até como pesquisador na área, encarar isso como formas alternativas para melhorar ou para minimizar a contaminação no produto final, mas a gente não pode deixar de lado as boas práticas em relação a isso. Talvez o pessoal da indústria de aves tenha uma opinião, às vezes, particularmente diferente, porque aves, o sistema de abate, ele é muito... contaminante, né? Então, o que se diz em relação ao abate de aves para salmonela, por exemplo, é assim, no máximo você mantém, na melhor das hipóteses, você mantém o que tem
e na pior, obviamente, você aumenta, mas dificilmente o processo ele consegue de fato reduzir. Aí também cai numa outra questão metodológica que a gente sempre aborda e que tem relação com o que a gente falou na semana passada, que é o método, né? A gente trabalha com salmonela presença ou ausência, a gente não quantifica e, consequentemente, a gente não consegue ver reduções logarítmicas. A gente sempre vê, está positivo, está positivo. Então, essa coisa de que aumenta ou diminui é em relação a percentuais, né? Então, em algumas situações, os coadjuvantes de tecnologia, eles se somam às boas práticas. E aí tem que tomar um grande cuidado, ele não pode substituir Exatamente. uma posição equivocada de que, opa, vou usar um produto aqui, esse produto ele vai reduzir a contaminação. Aí as boas práticas deixam de ser foco no para se manter controlado, né? E daí chega num ponto que nem a tecnologia alternativa vai ser o suficiente. Então. É isso que acaba sendo a consequência de talvez um procedimento dessa forma. E tem uma. Eu vou aqui acrescentar o Vinícius, que ele está agora aqui posicionado, também para entrar no debate com a gente. E tem, eu me perdi um pouco nas perguntas, aí a Camila me puxou a orelha aqui, deixa eu localizar a pergunta da Camila. Peraí. Tem umas perguntas daqui da Marta. Camila, eu tenho uma pergunta, deixa eu ver, peraí, deixa eu localizar ela aqui. Tem do Yuri. Meu Deus, onde está? Da Camila, acho que é essa aqui. Acho que ela pergunta sobre método, é a pergunta dos kits. É isso aqui, ó, Ricardo. Os kits comerciais trabalham com a detecção de dois genes positivos. Como você considera essa detecção, visto que O157 é EAE negativo e as demais positivas? Eu acho que ela também está se referindo muito em relação à Instrução Normativa 60 de 2018, que estabeleceu o controle microbiológico de carcaças, além de bovinos suínos também, com o objetivo, né, de controlar agentes patogênicos e as E. coli, as S-TECs e, conforme você comentou, as Big Six, né? Sim, na verdade, na minha opinião, o que que eu acho? A gente tem que avaliar a coli como produtora de xiliotoxina. O fator xiliotoxina é o mais importante. Logicamente, o gene EAE ele vai dar uma diferença, diferenciada, por exemplo, se pode chegar ao sorotipo O157H7. Mas o que a gente tem que lembrar é que existem muitos sorotipos que são EAE negativo, como ela falou no kit, mas que também tem a chance de causar um processo de infecção ou toxinfecção muito grave, tá? Então, por exemplo, as Big Six normalmente são E. coli produtoras de xiliotoxina que não, na maioria das vezes não tem o gene EAE. E aí ele só tem o gene STX. E o mais interessante, assim, dentro do grupo de gene STX, ele tem diversas subdivisões, mas o STX tipo 2 é o que normalmente está sempre relacionado com surtos alimentares, tá? Então, eu acho que o mais importante é a detecção do gene STX, tá? Luciano. O seu e-mail aqui, ele acabou indo para o chat privado e não foi para o chat amplo. Tem mais perguntas aqui, Vinícius? Quer falar? Queria. Até foi até para testar o microfone. Eu queria fazer uma colocação sobre uma questão que o Ricardo abordou lá, falando sobre a pesquisa ali, buscando se há diferença de prevalência na E. coli com relação ao animal criado a pasto e confinado, etc., que acho que é. Enfim, aparentemente, por falta de uma hipótese melhor, é o que. Né, é uma das possibilidades da gente explicar ali a diferença do Brasil com outros países. Mas uma coisa que eu tenho pensado às vezes sobre esse assunto é assim, existe uma série de formas diferentes de se criar o animal que a gente classifica como confinado. E às vezes a gente botar tudo num balaio só, talvez ele mascare um resultado. No Brasil é muito comum o cara confinar 60 dias só antes do abate. Além Exatamente. disso, tem a questão da alimentação que é dado para o animal durante esse confinamento. Tem a questão ali do pH do rumen, né? Será que o pH do rumen, que vai depender muito, por exemplo, da alimentação, ele tem alguma influência?
E o que que me levou a pensar sobre isso? Porque a minha esposa começou a trabalhar agora no começo do ano numa empresa que um dos produtos que eles têm é um aditivo para ruminantes, né? Que tem como objetivo diminuir a população de grã negativa no rumen, sobre o aspecto do ponto de vista de produção, né? Então, assim, e aí? E está confinado e usa algum aditivo desse tipo ou não usa algum aditivo desse tipo? Então, talvez, né, uma coisa para se pensar para o futuro, até se esgotar totalmente essa possibilidade, essa hipótese, né, do confinamento ser responsável pela maior prevalência ou não, tentar subdividir ou esmiuçar mais o tipo de manejo que é feito, o que é dado, se tem aditivo, qual é o alimento, etc. Né? Então, uma possibilidade de não ter encontrado diferença é que a gente está juntando muita coisa numa coisa só, né? Posso completar essa questão aí do confinamento? Não necessariamente. Bom, eu acho que realmente as alterações na homeostasia do animal deve ter, certamente tem influências aí no isolamento. Tem um estudo com salmonela para rumen e que mostra que conforme você mantém o animal em jejum, você tem alterações no metabolismo e isso faz com que possa aumentar os percentuais de positividade, consequentemente, no, na luz intestinal. Eu queria voltar, não é voltar, mas falar um pouco daquela questão da Argentina. Existe algum estudo de avaliação de risco para síndrome urêmica hemolítica? Dos índices, se eu não me engano, os índices da Argentina são superiores do que as médias mundiais de síndrome urêmica hemolítica. Existe algum estudo de avaliação de risco em relação à E. coli, por exemplo? É o consumo da carne mal passada? É algum outro fator? Enfim. Com relação à questão de consumo, do que pode acontecer, assim, eu não cheguei a me aprofundar com relação à população de lá, né? Existem muitos estudos assim de risco, de análise de risco em abatedouro, da influência de boas práticas, da influência de APPCC, né? Até mesmo para minimizar. Mas com relação a questão do consumo, do que mais pode estar relacionado, não tem muito, mas assim, o pessoal relaciona muito a questão do consumo da carne, né? Porque lá eles consomem muito carne mal passada, né? Principalmente na. O consumo per capita é alto também? Vinícius, Eu acho que é, mas. é alto, é alto, é alto, mais alto que o Brasil, até. Que no Brasil também é alto, né? Mas é mais alto que o Brasil. Gente, tem algumas perguntas aqui do pessoal, eu não quero deixar de valorizar, né, essas perguntas que são super importantes. Então, eu vou voltar um pouco aqui numa pergunta anterior do Yuri, que ele fala sobre questão de método, tá? Há alguma diferença, de desempenho entre os diferentes kits de PCR disponíveis no mercado? Eu imagino que seja para caracterização das E. coli patogênicas, né? Olha, eu acho que tem vários kits, tá? Eles têm uma boa funcionabilidade, só que a gente acaba utilizando, segundo o método oficial, que é o método da ISO, e o método que os norte-americanos utilizam. Então, você pode usar da ISO, e a ISO a gente utiliza mais a partir de análise de carcaça, mas aí eles utilizam muito a PCR em tempo real, que é a metodologia que eles colocam como oficial, e em alguns pontos eles permitem a utilização daquele sistema BACS, que eles utilizam lá nos Estados Unidos, tá? Mas, logicamente, esses outros kits comerciais têm uma alta funcionabilidade. A gente, por exemplo, a gente só não utiliza aqui na universidade porque para a gente é mais barato usar a PCR e a PCR em tempo real, tá? Então, eu acredito que esses testes, até tem alguns kits prontos de PCR em tempo real, que vem a placa pronta, você só coloca as amostras. Tá? Não sei se eu respondi a pergunta, mas é mais ou menos isso. Na verdade, acho que é interessante discutir um pouquinho a questão de metodologia para isolar a E. coli patogênica. É um motivo de controvérsia, acho, bastante, né? Porque a gente encontra muito estudo que tem uma abordagem muito simplista. Você pega a amostra de alimento de qualquer ponto, faz isolamento de E. coli convencional e verifica se é patogênico ou não. E daí, a partir disso, considera aí a frequência de positividade ou não. Mas sempre tem que lembrar daquilo que o Ricardo falou no começo da apresentação dele.
90% do E. coli que a gente isola é comensal e não tem nenhum interesse clínico. Ela não tem nenhum expresso, não tem nenhum elemento relacionado à patogenicidade. Então, você considera, não usando nenhum procedimento seletivo para tentar selecionar e direcionar a pesquisa dessas cepas patogênicas, do que é patogênico, você já acaba tendo, assim, vamos dizer, na melhor das hipóteses, 10% de chance de pegar um resultado positivo com uma abordagem mais simplificada, assim. Né? Ah, sobre essa questão das comensais, a Tassiana tinha colocado uma pergunta, acho que até fica ela falar o seguinte: a que se deve a literatura citar que até 80%, 80-90%, os coliformes termotolerantes serem E. coli? É um pouco diferente em relação ao que a gente estava. E quando fazemos a análise, a incidência é muito menor. Eu acho que ela quer dizer o seguinte: ela tem um coliforme termotolerante, ela vai confirmar e não confirma como E. coli. É isso que eu entendi na colocação dela. É um pouco diferente em relação a gente dizer assim, das E. coli existentes. Isso, é outra coisa. 80% é comensal. De qualquer maneira, Tassiana, olha, de fato, você tem uma questão de definição taxonômica que é bem complexa. O que, que define um coliforme termotolerante? São bactérias pertencentes à família enterobacteriase capazes de fermentar a lactose produzindo ácido gástrico incubado a 45 graus. Essa é a definição. E para você confirmar que é coli, muda muito. Então, depende muito do nicho que você isolou. Né? Se você tem uma amostra ambiental, se tem uma amostra de água, é provável que você tenha ali uma bactéria da família enterobacteriase que não seja a Escherichia coli, e que fermenta a lactose a 45. Pode ser, por exemplo, a Klebsiella. Tá? Então, isso pode acontecer de fato. Tá? Eu posso lançar uma outra pergunta aqui, do próprio Yuri, que fez a pergunta anterior, que é sobre ainda essa questão de diagnóstico. Mas esses TECs e aí negativos conseguem se aderir à parede intestinal? Desculpa, não tem nada a ver com análise laboratorial. Não, eu acho que, assim, a gente tem que lembrar que o gene EAE é um dos genes que vão auxiliar. Tá? A gente tem que lembrar que esses tipos bacterianos, eles existem, eles possuem outros genes que auxiliam também no processo de colonização, né? E, consequentemente, na adesão da parede intestinal. Tá? Então, quando a gente pensa na questão das STECs, as STECs podem ter a capacidade de colonizar e aderir mesmo sem a presença do gene AE. Logicamente que o gene AE ele vai propiciar um sistema de colonização diferenciada, tá? E mais voltado com formação de pedestal, que é a característica das EPEC, tá? Um fato interessante é que alguns processos evolutivos da E. coli relacionam muito EPECs com uma possível STEC que perdeu o gene STX. E aí permaneceu só o gene AE e virou uma EPEC. Tá? E pode ser também que essa coli STX perca os dois genes e aí perca totalmente a função virulenta dela. Na verdade, essa classificação de patotipo é muito mutável, né, Ricardo? Ele consegue trocar material genético com muita facilidade. Acaba confundindo um pouco. Tem até alguns pesquisadores que evitam um pouco essa classificação tão definida, né? Então, vamos dizer assim, engessada, né? Porque a gente sabe que isso é muito dinâmico, né? Muda, né? E às vezes você pode ter uma bactéria que ela tem o gene STX, fazer alguns repiques e ela perder. Isso. Tanto que quando a gente trabalha com E-coli no laboratório, uma preocupação é essa, né? A gente ter uma certa agilidade para fazer as análises para a gente não perder alguma característica importante. Qualquer sistema de classificação ele é arbitrário, até desde lá da zoologia. Quer dizer, quando a gente faz uma classificação, a gente está botando nas caixinhas ali em cima das informações que a gente conhece. Né? E a mesma que a gente conhece mais coisas, naturalmente. Exatamente. E provavelmente daqui a algum tempo vai haver necessidade do sistema de classificação evoluir também. Porque passa a conhecer mais coisas. E haja... Ficou pronto alguma coisa no micro-ondas aí. Haja vista a questão do... Haja vista a questão da classificação de salmonela. Né?
E existe até briga da comunidade científica em relação com a classificação que deve adotar, né? Sistema Kaufman-White, uma série de outras... E aí a evolução da própria ferramenta de diagnóstico ajuda nisso, né? Hein, eu estou com uma pergunta aqui do Daniel, para não deixar passar, me parece que é a última pergunta que eu não mostrei, porque são 11h28, acredito que na pergunta do Daniel, a gente fecharia as perguntas do chat, debateria qualquer coisa adicional e encerraria. O que vocês acham? Pode ser. A pergunta do Daniel é o seguinte, ainda sobre relação à ferramenta. Quanto às técnicas de detecção das STECs, quão robustos são os métodos? Há necessidade de desenvolvimento de métodos melhores? Ricardo, fica para você. Não, na verdade, assim, tudo vai depender, logicamente, do quando você for fazer uma análise, a procura, né, da STEC, isso vai depender muito de como você vai iniciar, qual tipo de amostra você vai trabalhar, tá? Então, o tipo de amostra, ele é um fator muito importante, e, logicamente, você tendo, por exemplo, se você for trabalhar com amostra de fezes, você não trabalha com o sistema ISO, até mesmo porque o sistema ISO, ele é um sistema que vai procurar colis, principalmente O157, ou produtoras de gene STX. Agora, se você quer procurar os outros patótipos, tá, é mais, digamos assim, se você partir para isso, talvez você não encontre os outros patótipos. Então, vai depender muito de como você está procurando. Como que você vai investigar essa situação? Logicamente, os testes, você diz assim, o que é o robusto, né? Logicamente que você tem a sensibilidade a partir do momento que você tem lá a sua população de isolado, e aí você vai testar no PCR ou no qPCR, dando positivos pela questão do sistema PCR ou da qPCR, eles são muito sensíveis. Então, ele é ou não é. Então, a certeza se é ou não é altíssima. Tá? Logicamente que se você parte aí para sistema sorológico, a gente tem alguns testes sorológicos, aí vai depender muito da situação, tá? Então, eu acho que assim, a robustez, na verdade, ele vai, é um conjunto do método de como você vai utilizar, se você vai partir de método com a fezes, se é carcaça, aí na carcaça você também tem que pensar, ou qualquer outro tipo de alimento, na questão da matriz alimentar, que isso pode influenciar ou não, tá? E, logicamente, de como que você vai proceder essa coleta, se vai ser um suave, se vai ser um suave por esponja, né? E isso são os fatores que vão influenciar. Eu acho que é muito variada essa questão de robustez. Né? Algum comentário? Isso que o Ricardo falou é verdade, a composição da microbiota que você está com quem, entre você tá, o que da matriz que você está analisando, ela é fundamental para isso. Tanto que você tem diferentes, você pode ter algumas variações metodológicas exatamente para dar um poder seletivo melhor. Por exemplo, assim, só para complementar, se ele for fazer uma análise, eu quero fazer análise de STEC em fezes bovina, a chance de ele encontrar é muito alta, então ele vai ter mais chance. Não, eu quero partir já para produto final. A chance é bem pequena. O que a gente tem em trabalhos, assim, por exemplo, em produto final, é que a contaminação por STEC gira em torno de 1%. No Brasil, que a gente acha que é menos que isso. Tá? Então, vai depender muito de como que ele está lidando com essa... como que ele vai fazer essa investigação, eu acho que é o mais importante. Estou me lembrando aqui de um dado recente que foi publicado lá pela equipe do Vladimir, lá de Pelotas, que é o isolamento de E. coli O157H7 de sushi pronto para consumo no comércio varejista de Pelotas. Né? Então, foi um dado assim, que nos chama a atenção. Primeiro, que é um produto pronto para consumo. Né? E o segundo aspecto é como que essa é uma contaminação fecal? Como é que foi que essa E. coli, provavelmente, do ponto de vista epidemiológico, foi parar dentro desse sushi? Acredito que tenha sido por contaminação fecal, uma manipulação, até contaminação fecal indireta, né? Manipulação inadequada, mas provável. O fato é que a gente tem um hábito do consumo de uma culinária bem peculiar, mas nós não estamos preparados, né, para, de certa forma, manipular isso, né, para produzir isso com a segurança. Bom, aqui está
O Ricardo conhece um pouco mais a questão da culinária japonesa. Ô Luciano, eu acho que a questão aí da gente estar preparado, ela está muito relacionada não à preparação do nosso corpo evolutivamente, mas à forma como a gente começou a produzir os alimentos que começaram a trazer esses problemas para os quais, né, que é intensificação, para os quais a gente não está preparado, né? Importante E é problema, né? exato. E assim, acho que até juntando um pouquinho aí uma pergunta anterior, mais o que o Ricardo, vocês três falaram, com relação à questão da metodologia, acho que para qualquer coisa, né, é muito importante a gente conhecer o método e entender o que ele nos fala. Né? Praticamente para qualquer coisa que você queira pesquisar, você tem diversas metodologias, com maior ou menor sensibilidade, com maior ou, enfim. E cada metodologia vai te dar uma informação diferente. Uma coisa que eu nunca tinha me ligado, que é o básico do básico que o Nero falou agora, é essa questão do isolamento anterior poder viciar a tua amostra, né? Ah, Você tem sim. diversas formas de fazer o isolamento anterior, você tem diversos micro-organismos, mesmo lá da mesma espécie que vão, né, dependendo de uma característica, vai crescer num meio, não vai crescer no outro, e ali você já está, de certa forma, viciando o que você quer. É sempre interessante a gente pensar um pouco. A gente tem que perder um pouco o vício, que é uma coisa confortável para a gente, de achar que tudo que a gente aprendeu um dia é um dogma que vai estar certo e pronto para sempre, né? E na verdade, tudo, de certa forma, tem o seu lugar e a sua forma de ser e o seu lugar aí para acontecer. Tem muito a pergunta que a colega fez lá dos coliformes com E. coli, isso estava num livro. Aí quando o Luciano coloca É ali assim, que é. depende da origem, isso não está no livro, né? A gente tem que perder um pouco esse conceito que a gente aprendeu ali no quadro negro e passar a entender que, na verdade, a importância disso e exatamente o que aquela informação quer dizer. É claro, né, Vinícius, que quando a gente está num protocolo laboratorial, em que a gente sabe que demanda de tempo e dinheiro para a aquisição do insumo, você fala o seguinte. O aluno te pergunta: quantas colônias típicas eu vou pegar da placa? Aí você pré-determina: cinco, todas, né? Quando você Claro. pré-determina, criou-se o vício, entende? Você vai viciar de acordo com o que é possível. Tenho condição de fazer cinco por placa, então assim será. É um problema. A gente sabe que quando a gente tem um estudo, ele pode ser a ponta do iceberg. Mas ele também pode ser a ponta de um iceberg que não tem nada a ver com o próprio dado. Isso tudo também Mas, pode. Luciano, até complementando o que você falou, você vê como é importante conhecer alguns conceitos básicos de alguns micro-organismos. Você pegar cinco colônias suspeitas de E. coli numa placa, E. coli comensal, você tem grande chance das cinco serem diferentes entre elas, porque a diversidade de E. coli numa amostra, qualquer que seja, é muito naturalmente alta. Agora, se você pega uma placa de listéria, por exemplo, você pega cinco colônias de listéria, a chance das cinco ser a mesma é altíssima. E você Porque vai. numa amostra, claro que dependendo da matriz, vamos dizer, né? Tem a amostra ambiental que talvez você vai ter uma diversidade maior de listéria. Mas então vamos para um outro patógeno, Yersinia. A chance de ser a mesma cepa, e a gente tem isso nas nossas pesquisas, todas as vezes que a gente pega diferentes isolados diferentes isolados de uma colônia, numa placa, para alguns patógenos, você pode ter certeza que é a mesma cepa, que é o mesmo micro-organismo multiplicado. Então, assim, a gente conhecer um pouquinho de como que o micro-organismo que a gente está pesquisando se comporta naquele alimento, como que a diversidade é fundamental também para a gente até tomar essas decisões durante o procedimento de análise. Não há dúvida, não há dúvida. Isso aí é Ah, um conhecimento super importante, né? e quando está lendo o artigo também, a importância de ler ali a metodologia para entender exatamente o que que aquele cara pesquisou e o que que era possível, quais as limitações ali da metodologia dele, né? Em relação ao E. coli, isso é muito importante, porque é muito comum um estudo ser publicado a partir como a gente comentou no começo. Então, você não tem um protocolo direcionado, por exemplo, para estéril ou alguma patogênica. É E. coli comensal. Então, aí é o que você comentou, Vinícius. Já tem um vício da amostra ali. Você não, você já tem uma chance pequena de pegar E. coli. Agora, se o objetivo do estudo é verificar o nível de a frequência de E. coli patogênica entre a microbiota e entre bactérias de E. coli do alimento,
Bem, aí é válido você ter essa abordagem. Mas se você tem uma pesquisa, não, quero saber a frequência de E. coli entre o patogênico nas minhas amostras. Então, você tem que buscar alguma metodologia que permita você isolar uma E. coli entre o patogênico, que dê uma diferenciada dessa microbiota convencional. Pessoal, eu acho que assim, como já estamos com 1h40 de transmissão, a gente vai começando a perceber a queda do pessoal, já vai se aproximando do meio-dia, acho que seria uma hora legal para a gente fazer o encerramento. Eu só queria, antes de passar a palavra para o Ricardo, mostrar aqui para o pessoal que não está acompanhando aqui. A gente fez a campanha, então, né? Lá no Instagram do Lacoma, tem lá umas informações de uma regra para a gente fazer um sorteio do livro, que é um livro editado pelo Nero, né, que está aqui no grupo, pelo professor lá do Instituto Federal do Rio de Janeiro, Adriano, e por mim. Esse livro, ele foi editado em 2017 pela editora Ateneu, e a gente está fazendo um sorteio, né, está aqui lacradinho, aqui, aguardando para a gente caminhar. O sorteio vai ser sexta-feira, às 18 horas. Aí as regras estão lá no Instagram, e quem quiser participar e concorrer aqui ao livro, dá uma olhada lá nas regras. Acho que está no Facebook também, né? Ô, Ricardo, eu queria, então, assim, ao encerrar, né, te passar a palavra, te agradecer a presença do Vinícius e do Nero também. Eu acho que o debate tem enriquecido bastante aqui no final. Isso vai depender muito também de como a palestra, do tempo que a palestra leva, né? Se é uma palestra que o palestrante, o convidado, fala 2 horas, fica difícil a gente abrir para o debate. Mas uma palestra que gira em torno de 40 minutos, 1h15, a gente tem um ótimo tempo para debater, e eu acho que isso enriquece bastante a profundidade do tema que foi abordado. A gente está com 73 pessoas no momento ainda aqui, ao vivo, acompanhando a palestra. Ricardo, então, é isso. Agradecer. Eu gostaria de agradecer a oportunidade, agradecer ao Luciano, né, ao Lacoma, e acho que foi uma oportunidade muito boa, né, de passar, agradecer aos telespectadores aí que estavam assistindo a gente, né, e foi muito bom. Acho que realmente você tem razão com relação a essa questão de discussão. Acho que é importante fazer essa discussão, né, porque acho que vai enriquecer, né, essa questão de palestra. Não, mas é isso mesmo, agradecer mesmo, tá ótimo. Uhum. Pessoal, na semana que vem, a palestra da semana que vem será sobre desenho sanitário de equipamentos. Tem uma interface muito legal com quem trabalha com biofilmes, por exemplo, né? Então, a Juliane Gonçalves Dias Gonçalves, ela que vai ministrar, ela é engenheira de alimentos, e ainda hoje, ou mais tardar amanhã, a divulgação já vai estar no Facebook e no Instagram do Lacoma. Nesse mesmo horário, então, na terça que vem, dia 7 de julho, às 10 horas, a palestra sobre desenho sanitário de equipamentos em indústria de alimentos. Eu acho que vai ser um tema bem abrangente, bem interessante também para a participação de todos. Pessoal, é isso. Queria agradecer mais uma vez a presença. Vou encerrar aqui a transmissão. E é isso aí. Tá? Valeu. Um abraço para todo mundo. Tchau, pessoal. Até a próxima. Tchau, gente. Até mais. Tchau.